que acontece agora e a preocupação que o prefeito teve e o plano de contingência que está em andamento é justamente para isso, se preocupar com qualquer vida de maceuense que possa correr risco. Os trabalhadores que estavam lá, das pessoas que resistiram em sair da área, os bairros circunvizinhos que não têm a obrigação de saída, mas uma opção de saída. E nesse contexto todo, é acreditar nas informações científicas. Porque geologia é um fato imprevisível, ora as coisas avançam, ora as coisas diminuem. É rezar, acompanhar e trabalhar, como vem fazendo a prefeitura, com todo o nosso acompanhamento em preservar vidas de maceuenses, que essa é a função principal. O resto é torcer para que não aconteça e tomar todas as providências.